Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Bom, minha gente. Hoje tá fazendo muito frio. Demais. Já acordei logo cedo. Aí dei comida às porcas logo. O Branco já tomou café com a Ana Júlia. Aí vou passar aqui comida. Vou pegar o molequinho, gente. Tá aqui dentro d'água. Chega pra cá, mamãe. Eita! Molha não. Vai dar bom dia. Já acordar assim, minha gente. Bagunçando. Vai dar bom dia aqui. Bom dia. Liga meus cabelos, minha gente. Mas é porque eu acordei agora. Quer bagunçar. Ó, minha gente. Aqui atrás foi roupa que eu lavei ontem. Na verdade, foi antes de ontem. Que ainda não secou. Vou lavar aqui essa área. Vocês sabem, a Ana Júlia gosta de ficar aqui. Aí, à noite, as cachorras dormem. Eu gosto de lavar toda bem cedinho. Peraí, mãe. Mamãe tem que lavar pra poder você ficar aqui. É. Aí vou lavar aqui, minha gente. Passar um cloro. Vocês sabem que é perigoso, né? Criança ficar junto onde o cachorro dorme. Aí vou dar uma lavada aqui. Nossa, ficou escuro. Bom, minha gente, a Ana já tá aqui, ó, tomando um gogozinho dela. Botou ela pra dormir. Amarrei o cabelinho dela, minha gente. Tava muito feio. Ele solto. Aí troquei a roupa dela, que ela tava de pijaminha. Aí vesti essa quentinha. Aí mais tarde eu dou um banho nela e troco de roupinha de novo. Vou botar esse bebê pra dormir, minha gente, que tá aqui com sono já. A cara. Tá gostoso, mamãe, dedozinho? Vê se ela dorme, gente, pra me terminar minhas coisas. Minha gente, acabou que a bebezinha nem dormiu. Tô eu aqui hidratando o cuscuz pra me fazer. Branca, ele tomou café, minha gente. Assim, sabe? Ele come pão. Come bolachinha com café. Mas ele tem que ter o cuscuz dele. Peraí, bebê. Eita. Nenenzinha quer mexer mais mamãe. Pode não, que a nenenzinha. A nenenzinha. Bora, fica aqui no chão. Quer não, minha gente. A nenenzinha não sabe mexer. Derrama. Ó, meu gente, tá aqui hidratando o cuscuz. Aí, quando tiver prontinho, eu mostro pra vocês. Terminar de hidratar aqui e esperar ela descansar. Colocar também café. Mais café, né? No fogo. Colocar o leite de Ana Júlia também pra cozinhar. E é isso. Deixa eu ir cuidar, minha gente. Tá ficando tarde.
Ó, minha gente, coloquei aqui, ó, a aguinha pro café já tá fervendo, leite. Aqui tem o milho, de vontade, aí eu botei pra cozinhar. E aqui tá o cuscuzinho. A cuscuzeira é grande, gente, que eu não tenho, não, sabe? Cuscuzeira média. Eu tenho uma pequenininha, mas ela é muito pequenininha. Muito pequena mesmo, aí prefiro fazer nessa. Ó, minha gente, como é que dá o dia hoje? Até que tá passando mais o frio, ó. Mas choveu bastante de noite. Olha lá naquela serra lá, minha gente, ó. Como tá. Eu acho que pode estar tão frio. Mas. Ui, é isso mesmo. Olha, minha gente. Acho que o milho já tá bom. Vamos dar uma olhadinha. Agora só não são muito bonitos, minha gente, esses milho, mas são gostosos. Ó. Ô, Ana Júlia. Olha, tu quer milho? Ana Júlia ama, minha gente, milho. Ela ama. Ui. E Ana Júlia já tá aqui, minha gente, comendo milho. Ela gosta muito de milho. Muito, muito. Na verdade, ela gosta de comer tudo, né? Mas milho. Se ela vê cru, ela come. Né, maninha? Psiu. Delícia. Ei, psiu. Teitoso. Teitoso. Bom, minha gente. Lavadinho. Ô, mãe, gente, eu tenho o costume de colocar esse pano de prato, que é por conta das moscas, não ficar em cima. Mas aí tá, só a panela de pressão pra lavar. Aqui eu cozinhei o milho. Fogão está limpinho. Aqui tem água em semente, que é pra lavar, minha gente. Isso aqui é semente de mamão pra me plantar. Aí vamos lá pro almoço, né, minha gente? Meio caminho andado. Já tem feijão com charque. Você tá olhando essa partezinha branca, minha gente, é a gordura da charque. Tá gelado, né? E também tem arroz. Então, no caso, hoje o almoço tá meio caminhadado, né? Arroz, feijão. Vou ajeitar uma carne pra gente, um suco. E talvez eu faça uma saladinha. E pronto, bora lá. E bora lá, né, minha gente? Meio caminho andado. Vou colocar aqui o feijão para esquentar. Não vou colocar tudo não, porque eu sei que eu não como tudo com branco. E colocar o arroz. Um bebê chorando no pé da mamãe. O dia todinho, minha gente. Correndo atrás dessa princesa. Olha, se eu aguento uma coisa dessa. Fazendo arte. Fazendo arte. Minha gente. Tá o brilho desse fogão, menina. Choquei. Olha o brilho do fogão, minha gente. Ei, Traquina, você tá ligando fogo pra mamãe, é? Quer cola, minha gente? Pronto, vou estar aqui, ó. Feijão. Deixa eu tirar o dedo do meio, pronto. Feijão. Charque. Delícia, minha gente. E o arroz. Ah, não, tá na hora de comer não ainda. Aí agora eu vou tampar as duas panelas esperar. No caso, esquentar, né? O feijão ferver e o arroz esquentar. Ô, meu filho, não tá na hora de comer ainda não. Mãe, tem que esquentar primeiro. Bora lá, gente, terminar. Feijãozinho pronto. O arroz ainda não tá pronto não, minha gente. Vai ficar. Já, já. Bom, minha gente, a carne tá aqui. Agora eu vou mexer, né, para misturar os temperos. Temperei com pimentinha do reino, cominho, colorau. Coloquei coentro, minha gente, tá? Nem toquei que eu ia assar a carne, coloquei coentro, mas sem problema não. Agora eu vou misturar. Sim, também já coloquei sal. Agora eu vou misturar os temperos e colocar para fritar.
Ó, minha gente, o almoço ficou assim. Suco de maracujá, feijão, verdurinha, arroz com cenoura e um franguinho. Ó, minha gente, meu pratinho ficou assim, ó. Tá vendo? Bem coloridinho, com suco. Hoje a Ana Júlia... O que é que você quer? A Ana Júlia vai almoçar comigo, minha gente. Não vou colocar pra ela, não, porque ela vai enjoar todinha. Aí hoje ela vai comer junto comigo. Então bora lá, né, minha gente? Comer que já tá tarde. É, meu filho. Agora vamos almoçar. Dá um sorriso pra mamãe. Ó, minha gente, já dei banho nela. Menino, o tempo passou que eu nem vi, ó. Tá querendo escurecer já. Já são as 4 horas. Coloquei o celular pra carregar e nem dei conta da hora, minha gente. Mas solta! Bom, minha gente, vim finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Já inscreve-se no canal se não for inscrito. É, ativa o sininho das notificações e deixa o joinha pra gente. Branco tá aqui, como sempre, comendo, né? Bora ver tomar um cafezinho pra sentar o frio. Meu jeito, agora tá fazendo frio mesmo, ó. Deixa eu virar aqui, ó. Já tá escuro já. A câmera já tá ruim. Já tá escuro, gente. Chovendo tanto. Tá aqui me tremendo de frio, meu gente. Porque eu sou muito feita. Nossa, que câmera ruim. Peraí. Pronto. Aqui. Tá aqui me tremendo, minha gente, de frio, mas é assim mesmo. A Ana Julia tá dormindo, tomou um banho, brincou, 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 aí foi dormir. Aí agora eu vou finalizar o vídeo por aqui. Já deixa o joinha, minha gente, aí bastante joinha, bastante like, compartilha bastante pra tá ajudando a gente. Tá ajudando no crescimento do nosso canal. E tô aqui, minha gente, ó, toda molhada, porque eu tava dando comida às porcas, acabei agora. Aproveitei que ela dormiu. Não, tava totalmente escura. Aproveitei, dei comida às porcas, agilizei pra ir fazer janta. Uma hora dessa, minha gente, ainda. Mas tá cedo ainda, né, Branca? É umas 5 horas? Né? 5, 5 e um pouquinho. Aí, vamos agilizar. Então, gente, tchau, tchau.